visitas suspensas por conta da pandemia, detentos recorrem às cartas para falar com os parentes. Só que agora elas são digitalizadas. O estado de São Paulo oferece ainda videoconferência para presos conversarem com as famílias. Em cada corredor do presídio, de cela em cela, os agentes penitenciários entregam aos presos mensagens enviadas pelas famílias e levam de volta as cartas escritas à mão pelos detentos. Duas vezes por semana, eles preenchem um formulário que depois é digitalizado e entregue por e-mail. É uma forma mais rápida de comunicação para amenizar a falta de visitas suspensas desde março por conta da pandemia. São maneiras que a gente pensou e instituiu para, de um lado, manter a segurança das unidades prisionais, no caso das nossas unidades prisionais federais, e, por outro lado, viabilizar, né, a comunicação entre os presos e seus familiares. Todos os presídios federais adotaram a medida desde junho. Quase 100% dos detentos recebem e enviam as mensagens eletrônicas, até os considerados mais perigosos do país. Esta é uma das cartas enviadas por Marcos Williams Herbas Camacho, o Marcola, para a mulher dele. Na mensagem, o líder da organização criminosa paulista diz que se sente perdido sem ela e os filhos e pede força para a mulher. O conteúdo das cartas é checado para evitar comunicação criminosa. Em São Paulo, todos os presídios do sistema estadual adotaram a mesma medida. Detentos e familiares já trocaram quase 400 mil cartas digitalizadas. E há duas semanas, os presos já podem receber visitas. Só que são visitas virtuais. A videoconferência aproveita os equipamentos usados nos processos judiciais. Do lado de lá, a família atende a ligação pelo celular. À distância, a gente observa que é algo emocionante, é um encontro esperado há 4, 5 meses e que traz uma emoção tanto para quem está privado de liberdade quanto para o familiar que está se valendo dessa ferramenta.